Olá pessoal, bem-vindo a mais um vídeo. Para quem não me conhece, eu sou o Jimmy. Gente, hoje começou a floração, começou a abrir os botões do meu cataceto. Estou muito feliz. Olha aqui. Tentei pegar ela, mas ela correu, gente. Eu sempre gosto de mostrar um dos meus bichinhos, né, gente? Para dar as boas-vindas ao vídeo. E quem vai aparecer hoje é o Yuri. Dá um beijo, Yuri. Oh, love, beijo. Gente, muito. Ah, não, minha barba que tá branca. Pensei que era alguma coisa. Tá muito linda e eu vou mostrar pra vocês. Então, fala tchau. Tchau. José não deu sinal, né? Ah, tem outra coisa que eu vou mostrar aqui também, gente, antes. Opa. Ficar filmando assim comigo na frente, né, gente? Que é uma câmera assim. É um pouco meio complicado. Não dá para mostrar muito bem. Olha só, gente. Eu pensei. Lembra que eu falei que aquele pendão, né? Da Dracena? Acho que é Dracena roxa. Se não for, depois eu corrijo. Olha, realmente, gente, era botões. E abriu, olha. Que bonitinha. Achei bem legal. Ficou um buquê, né, gente? Então vamos lá ver o cataceto. Passeando pela minha floresta. Gente, aqui virou uma floresta, olha só. Uma floresta. Aquela mangueira fica ali, porque ainda não tem lugar para guardar ela. Ela fica aqui no chão, enfeiando. E agora, para acabar o mistério, gente, deixa eu mostrar para vocês. Ainda não tá totalmente aberto, mas Jimmy ansioso, né? Olha só que bonito, gente. Olha a boquinha dele, esse bocão, né? Igual o meu. Somos dois bocudos. Olha só, uma coloração escura. Dá pra ver que ainda não abriu todo, né, gente? Ele ainda vai se formar mais. Aí eu vou mostrar depois melhor pra vocês. Uma coisa que eu percebi, ele dá logo quando já tá perdendo a flora, as folhas, né? Que abre a floração. Olha, mas essa daqui já dá pra ver o formato bem, olha. Aqui tem um arame. Opa! Que é pequeno e difícil de eu caminhar. Mas cuidado, senão eu caio. Olha só, pra vocês verem todo o vegetal. Tá plantado na coquedama. Deu um pouquinho de raízes, ó. Aérea, né? Coquedama é bem bonitinha. E ele é o cloveceto, gente. Então as flores, olha, não são muito grandes. Não são grandes, na verdade, né? São pequenas. Mas muito assim delicada, não. O vegetal é rústico, né? Mas ela é uma planta, uma flor bem delicada, bem bonita. E uma coloração escura. Vai abrir mais, depois eu mostro. Eu vou falar o cruzamento. Ó. É uma clovésia, clovésia Kenger com um cataceto pulcro. Bem legal, né? Eu amei essa floração. Muito linda. Eu ia mostrar a Lili, ela. Mas ela corre toda hora. Já que o Zé não vê. E quem tá atrás dela aqui, ó, perturbando ela, é o Juninho. A culpa é do Juninho, que não deixa ela chegar. Juninho. Ah, meu Deus. Ui, dói, gente. Esses dentinhos finos dói. Juninho. Gente, esse meu filho é mal criado. Ó, fica no colinho direito. Olha, não vai morder, não. Olha só que gracinha, gente. Dá vontade de morder, mas ele morde primeiro. Vamos lá, então, para terminar aqui o vídeo da floração do cataceto. Do cloveceto, né, gente? Vamos falar a identificação certa. Essa planta aqui se chama cloveceto, porque é um híbrido, né? Um híbrido intergenérico. Aqui tem dois gêneros. O gênero que é a clovésia e o cataceto. Aí dá essa fofura aqui, ó. Essa coisa linda. Eu tenho um outro ali. Tenho mais dois, né? Que eu tô esperando para ver se floresce. E é isso, pessoal. Olha, se gostou, deixa o seu like. Se não gostou, pode deixar o dislike. Não tem problema. E se você gostou também, gente, se inscreva.
E aqui você vai ver muitas coisas bonitas. Então, um abraço e até o próximo vídeo.